Bem, pessoal, aqui agora vamos definir aqui a nossa pilha. Para isso, vamos criar um vetor de inteiros aqui, certo? Chamar de pilha. Vamos definir um tamanho aqui, tamanho máximo, 10 elementos. Então vamos colocar aqui máximo. É o tamanho do nosso vetor. E vamos criar os ponteiros. Início, fim, para indicar quando é que eles começam e terminam. Então, inicialmente, início está na posição 0, fim na posição 0 também. Para auxiliar aqui o nosso trabalho com as pilhas, vamos criar algumas funções auxiliares. Vamos criar a função push para inserir um elemento. Certo? E a função pop, que vai retornar um inteiro. Feito isso, a gente vai criar uma função para verificar se a pilha está cheia ou vazia, né? Então, pilha vazia e pilha cheia. Essas funções vão auxiliar a gente na hora que a gente for re tentar remover um elemento da pilha e na hora que for inserir, se ela já não estiver completamente cheia, né? Então, vamos implementar aqui o nosso push. Definir os cabeçalhos. Vamos definir aqui a nossa main. Então, vamos para a implementação da pilha vazia. A gente vai apenas testar se o ponteiro de início é igual ao ponteiro de fim. Então, a gente vai dar um return início igual a fim. Então, se eles forem iguais, a pilha está vazia. Caso contrário, a pilha tem pelo menos um elemento. Vamos agora para a pilha cheia. Vamos retornar apenas se fim for igual a max. Então isso quer dizer que se a pilha estiver cheia, então quer dizer que o ponteiro do fim já atingiu o seu máximo. Vamos agora implementar o push. O que é que o push faz? A gente vai testar aqui se a pilha não atingiu ainda, não estiver cheia, né? Então a gente faz se pilha não está cheia, certo? Se a pilha não está cheia, a gente vai lá em pilha, na posição fim mais mais, recebe x. Então, o que isso aqui quer dizer? Na posição fim, primeiro ele vai indexar a posição fim dentro da pilha, que no caso é um vetor, atribui o valor da variável x que está sendo passada aqui como parâmetro para essa posição e depois incrementa o ponteiro de fim. Caso contrário, a gente vai dar um printf aqui para indicar: pilha está cheia. Pronto, nosso push já está feito. Agora o pop ele vai apenas retirar um elemento. Então a gente precisa apenas testar se a pilha não está vazia. Então, pilha vazia. Se ela não estiver vazia, a gente vai retornar
o elemento da pilha. Return pilha fim menos menos. E aqui indica que a gente vai retornar na posição justamente do topo. No caso aqui seria do topo menos 1, né? A gente vai criar uma variável auxiliar aqui. Vamos obter esse elemento da pilha e decrementar o topo. Dessa forma aqui, o topo, naquela estrutura que a gente fez aqui, sempre que a gente insere, a gente está incrementando, ele está apontando para a próxima posição livre. Então a gente tem que primeiro recuperar na posição anterior do topo e decrementar o topo para indicar que a próxima posição anterior a ele é que está vazia, já que nós estamos dando o pop. No caso contrário, se a pilha estiver vazia, a gente dá uma mensagem aqui: pilha vazia. Pronto, dessa forma que a gente consegue controlar direitinho o funcionamento do nosso programa. Vamos inicialmente. Cadê o main? Vamos inserir alguns elementos. Push. Coloca o elemento 12 e o 34. Certo? Em seguida a gente vai dar um print aqui do elemento do topo, certo? A gente vai dar um pop e novamente outro pop. E vamos perceber que ele vai imprimir nessa linha aqui o elemento que eu inseri depois, o mais recentemente inserido, no caso 34, e depois o 12. Vamos ver. Vamos compilar. Vamos ver o que é que vai dar. Um zero. Ah, no caso eu não retornei, né? Aqui, ó, a gente percebe que a gente seria primeiro o 12 e depois o 34, mas na hora que fomos imprimir os valores dando o pop, retiramos os elementos da pilha, percebemos que primeiro ele removeu o 34, depois o 12. Isso indica que ele realmente está funcionando corretamente, inserindo no topo e removendo do topo. Então, eu vou colocar aqui no nesse else um retorno negativo para indicar que ele não conseguiu retornar nada. Só para indicar que quando ele retornar, tentar remover algo que não existe na pilha, ele vai dar essa mensagem. Então, vamos tentar remover mais um elemento da pilha aqui, quando ela estiver vazia, e ver o que acontece. Pronto, aqui. A gente inseriu dois elementos, push 12 e push 34. Removemos dois elementos e fizemos a tentativa de remover um elemento que não existe na pilha. Então, ele me retornou a mensagem aqui, indicando que a pilha está vazia e o valor menos 1 que a gente colocou aqui no pop agora, para indicar que foi uma impressão, tentou executar uma operação que não é permitida, né? No caso não tem elemento. A gente poderia tirar esse printf aqui, colocar num teste fora da função, para ficar mais. Poderia fazer um teste, né? Aí a gente colocaria aqui o print para não imprimir o menos 1. No caso ele imprimiu ali o.
Então, funcionamento básico da pilha seria basicamente esse, né? Vamos tentar da mesma forma aqui inserir vários elementos além da capacidade da pilha e ver o que acontece. Vou colocar um contador aqui. Vamos fazer um laço de repetição. Vou colocar até. Ele vai até 11, né? De 0 a 11. Vamos tentar inserir um elemento a mais na pilha. E ele vai me dar um erro. Vamos colocar valores de 1 a 12, né? Na pilha. Depois vamos testar aqui para ver. Compilar. Então, ele inseriu todos os elementos, tentou inserir mais dois e deu que a pilha estava cheia, né? A gente poderia aqui também colocar um printf inserindo o valor só para indicar. E aí a gente compara. Pronto, seria do 1 ao 10. Tentou inserir mais dois elementos, né? Fomos até o. Tentamos inserir três elementos e 12 não puderam ser inseridos, né? Sendo que a pilha vai de. Tem no máximo 10 elementos, de 0 a 9. E a gente tentou inserir aqui dois elementos que não puderam ser feitos por causa aqui do teste da capacidade, né? Que essas duas funções nos auxiliaram nessa checagem. Então, é isso. Espero que vocês tenham entendido aí. Vocês podem implementar do jeito que vocês acharem melhor, inserindo mensagem, testando mais com mais cuidado os erros que são emitidos. E é isso. Valeu!